Aí depois de muita luta aqui, serviço aí de apoio aí à Guarda Metropolitana, a captura de uma capivara. Após algumas tentativas aí, conseguimos capturá-la. Pega o camão lá e segura aqui. Mais um trabalho realizado em parceria com a Guarda Metropolitana. Subtenente Cleudson, Sargento Mendes, o Freitas e mais dois companheiros deles aqui realizando esse trabalho. É isso aí. Polícia Ambiental e Guarda Metropolitana em defesa do meio ambiente.